Da Vasco Mike na Golf, pronto. Vasco Mike, decolagem autorizada, pista 9. Vento no 30 graus, 8 nós. Autorizado, decolagem 19, o Bravo Vasco Mike. Bom dia. O ajuste na 020, temperatura 22.5 graus. Bom dia, o ajuste na 020, temperatura 22.5 graus. Oscar Mike, decola o 04, reporte portão industrial. Portão industrial, Bravo Oscar Mike.